Bom dia. Eu vim através do anúncio. Estava aqui no jornal. O senhor está precisando de empregada doméstica? Sim, realmente eu coloquei esse anúncio, pois preciso de uma pessoa que cozinhe e cuide da casa. Como se chama? Laudelina. Ah, o meu é Roberval. Sabe cozinhar? Tem referências? Ah, tem. Eu trouxe toda a referência aqui. E modéstia à parte, eu sei cozinhar muito bem. Muito bem. Vejamos. O senhor mora sozinho? É casado? É, sou solteiro, sou aposentado e vivo sozinho. Eu também sou solteiro e moro sozinha. Ah, isso é muito bom, pois assim não teremos problemas com outras pessoas que venham perturbar a vida. Ah, é. Quanto à cozinha, gosto de variedades, principalmente quanto aos tipos de carnes bem macias. Sou um carnívoro em potencial. Sou amante de carnes e da música de Beethoven. De quem? Pode começar a trabalhar amanhã mesmo, certo? Certíssimo, Sr. Roberval. Então, até amanhã. Até amanhã. Por favor. Aurelina, o almoço estava delicioso. Principalmente aquele cozido que você fez com carne tão macia. Parabéns, você é uma ótima cozinheira. Obrigada, patrão. Mas para amanhã não tem mais carne não, viu? O senhor quer que eu busque? Não, não. Carne eu mesmo compro, entendeu? Eu compro. Laudelina, veja aqui essa notícia aqui. O maníaco assassino está solto aí pelas ruas fazendo vítimas. Cuidado aí, menina, quando você for para casa. Deus me livre. As pessoas estão ficando cada vez mais violentas. Sabe o que é isso, seu Roberval? É falta de Deus no coração. Lá na minha terra... Ah, é verdade. Falta de Deus. Cuidado, muito cuidado. Quanta maldade. Não, Laudelina. Esse quarto eu mesmo limpo. Eu já limpei toda a casa. Você não, escute, que... pois tem coisas que eu... Tem coisas particulares que eu não quero que ninguém veja. Entendeu? Vai limpar o outro lado da casa, por favor. Laudelina, eu vou viajar. Talvez eu volte amanhã à noite. Por favor, chegue mais cedo amanhã e tome conta da casa. Tá bom, tá bem? Amanhã cedinho eu tô aqui, patrão. Tá bem. Então, boa viagem. Obrigado. Deixar a porta aberta. Se tá aberto, eu posso entrar. Laudelina, você é muito, muito curiosa. Seu Roberval! Alô? Sim? Como é que é? Você está precisando de uma empregada doméstica aqui? Estou precisando, sim. Para cozinhar, para cuidar da casa.